Vixe, bora, compadre, que loucura, meu irmão. Agora é o último, viu? O cara disse que é o último. E vamos lá, Shadow of the Colossus, final da jornada. A gente vai matar o bicho aí e o cara vai ressuscitar aqui a mulher, graças a Deus. Ou será que não? Não sei. Tá muito estranho esse negócio dele aí. E aí, vamos lá, galera, você já sabe, né? Deixa o gostei, se inscreve no canal, compartilha o vídeo com os amigos e ativa o sininho, né? Pra quando eu lançar os vídeos. Tem vídeo aqui quase todo dia. E o YouTube te avisa, né? Quando tu avisa, ativa o sininho aí. O YouTube, ei, mas o cara ali lançou um vídeo topzera. Pra onde é aqui? Eita, é pra lá, ó. Olha, compadre. Macho, acho que é ali, ó. Sabia. Ó, aquelas pedras ali, ó. Essa formação ali. Eita, não tinha vindo pra essa parte mesmo não ainda, ó. Caralho, confusão aberta. É bonito, ó, mano. Simbora! Estamos chegando! Sim, mano, por que que ela desacelera? Desacelera não, desgraça! Aí, ó, as águias seguindo a gente. É agora! Dá o pulo! Eita, se garante, meu macho! Melhor cavalo, melhor égua, no caso. Esse aqui eu lembro. Que antigamente a gente fica aqui, ó. Toma, Lidione. Só entra quem tem a espada, meu irmão. Tem até um templo aqui pra salvar, ó. Será que tem aquele conhecido Calangos? Olha aqui, ó. Quem é que tá aqui, ó? Fica parado aí só pra eu não ter que te matar. Opa. Eu acho que eu matei ele, né? Matei não. É, meu irmão, só o rabo, eu só quero o rabo. Ah, obrigado pelo calango. Aí ele correndo ainda. Bichinho. Sim, e agora? Vai, é ali. Eu vi a escada, vi a escada. Só no pocotó, só na. Só nada cavalaria, viu, meu irmão? Vai. Vai. Olha aí, ó. Aqui nós pula, pivete. Eita porra. Morri. Acho que tem que ser um pouquinho mais rápido, eu acho. Acorda, 10 anos. Foi tudo um sonho. Bora. Vem, vem. Aqui em linha reta, deixar a câmera em linha reta, que a câmera, eu mexi a câmera e já sabe, né? Bora, que agora nós conseguimos, pai. Vai, vai.
Agora é só nós. E tu, e tu. Corre, desgraça. Eita! Pesado. Essa parte eu já sabia, né? Eu lembrava da vez que eu tinha jogado, mas é foda. Tu viu que ela empurrou a gente, né? Ela viu que ia cair e ela deu aquela jogada pra frente, mas... Pesado. Duas partes emocionantes aí, o final do Homem-Aranha também, essa parte aí. Eita porra. Vamos Nelson, né? Agora sozinha, no final da jornada, ela que acompanhou a gente até agora. É foda. Vamos lá, vamos lá. Meu irmão, diabo, isso é moto. Por aqui eu tenho que subir aquela pilastra lá. Acho que é subir aquela pilastra ali, ó. Era pra eu fazer isso mesmo. Se não era, eu já fiz. Pai, que tá um negócio pesado, né? Caralho. E o susto, compadre. Irmão, que pai. O cara tem que ser profissional do parkour, viu? Parkour não, da escalada aqui. Se o cara tiver espada e não for profissional da escalada, meu chão. Consegue realizar o desejo não. Tá porra. Meu irmão. Hashtag mesmo. Olha o bicho ali, ó. Pegando fogo. Que é isso?
cara já apontou a mão pra cá. Olha aí, ó. Ele tá com a mãozinha ali, ó. Ah, eu lembro, a gente tem que ir por dentro desses negócios aqui, porque ele não deixa. Tá vendo? Se a gente for direto, ele fica atirando desse negócio, a gente falece. Tem que ir por aqui, ó. Ah, porra. Ah, tá quebrado aqui. Ixi, eu pensei que ele não sabia onde é que eu tava, que nada, pai. Eita, tomei dano. Oi. Ei. Pesado, ó. Tá ali, ó, na entrada ali, ó. Oi. Meu irmão, bicho. Ele não dá muito tempo de pensar não, se você não for rápido, meu chapa, toma o tiro só na cara. Tá porra doido. Meu irmão, tomara que essa mulher ressuscite, doido. Assim, tipo um vigador, viu? Porque tudo que eu tô fazendo aqui, se ela ressuscitar, normal. Ela tem que ser no mínimo ali, no mínimo. Um Hulk. Vai. Eita, pai, tá aqui os caminhos das águas. Será que eu vou achar um daqueles itenzinhos brilhantes lá? Será? Ele tá atirando em que mesmo? Que ele não tá me vendo, velho. Será que ele tá me vendo? Eu tenho a espada, né? Eu acho que ele não tem muitos visitantes aqui, não. Meu irmão. Cara, deu uma sequência de tiro aí. E agora? É pra lá, ó. Cadê a mãozinha dele? Eita. Caralho, doido. Não dá tempo, será? Eu vim daqui, não foi? Não, eu vim daqui não. Eita, doido, será que não dá tempo? Olha, ele dá uma sequência zona que eu não consigo nem. Oi. Tá porra, morri. Morri. Não dá pra dar tempo não de levantar. Vai, vai, 10 anos. Quando ele der o outro, eu vou. Aí, quando ele der... Macho, não acredito não, tô... Vontade de chorar... Meu irmão, esse daqui eu acho que é o mais nervoso de todos. Ele não deixa nem aparecer e já vai logo metendo bala. Olha, vai dar sequência zona. Boa, boa, boa. Não tem nada, não dá pra entrar lá não. Peraí, vai.
Ó, quando o tiro já é vindo, eu vou. Eu vou morrer aqui, velho. Que barulho é esse? Tá vendo? É porque eu tô morrendo? Chega, o cara tá cansado, doido. Ah, se eu ficar abaixado, recuperar a vida, meu japa. Ah, dá pra eu passar o dia aqui, ó. Eu sabia que... eu lembrava que tinha alguma coisa em descansar, se a vida recuperava. Ah, dá pra eu passar o dia aqui, então, mano. Ah, agora vocês vão ter que esperar um pouquinho aí, viu? Vocês vão ter que esperar um pouquinho aí. Eu estava quase fazendo. Vamos lá, Renan. Vai, tem esse bicho aqui, bora lá, pra lá. Tá bom, eu não vou passar de sentado aqui, não. Mano, como é que pegou em mim aí, doido? Como é que pegou... Não, o jogo aqui tá de sacanagem. Como é que pegou em mim ali, doido? Para, doido. Por favor, suba. Ande. Tá bom, tá bem na pontinha. Tô no limite. Vou ficar no limite, eu vou ficar no limite. Meu irmão, tô vendo que... vai ser uma jornada aqui, velho. Olha como é que tá me atingindo aqui, dá pra ser uma área segura aqui, né? Agora vai dar certo. O ruim é porque demora, mano. Se eu levo na porta, o cara passa meia hora deitado ali. Deus, obrigado, Deus. Agora vocês sabem, né? Passar um tempinho aqui. Tempinho aqui acocado. Tempinho aqui só, pensando na vida. Se preparando para a jornada. Vai, Deus. E ainda bem que eu recuperei aquela vida ali, porque... Oh, tô debaixo do bicho, ó. Atire em mim agora, 10 anos. Agora tem que subir nele. Subir aqui na saia dele, na saia. Olha o pé dele. Dá não, dá não. Estamos aqui na sondagem. Tá assistindo alguma coisa? Tá assistindo a formiguinha? Daí não. Sim, beleza. Tem que subir. Aqui, será? Ali, ó. É nada. Aqui. Sim, mas pra onde é, Edu? Como é que começa a subir nesse cara? Tô vendo que aqui vai ser demorado, viu, velho? Eita, foi quase, ó. Será que é isso mesmo? Eu acho que é, viu? Eu acho que é. Eu acho que não é não. Meu irmão, e aí? Dá dica aí, Dorme, de como é o procedimento. Pera, o calcanhar de Aquiles aqui, nada. Porque eu vim daqui, né, ó. Eu vim daqui de baixo, né. Chegou a sair ali no...
E aí, cara, dá uma dica aí de como é que sobe aí. Tô... Eita, pô. Não acredito, não. Tô acreditando, não. Tô acreditando que eu vou ter que fazer de novo, não, galera. Ai, ai. A reação dele será frustrada. Não tô entendendo, não. Será que essa dica é pra eu subir nele ou será que é a dica pra eu passar aqui dele? Dessa parte aqui. Sim, beleza, como é? Ah, mas é aqui, é porque tava escuro, mano, tô vendo nada. Oi, cai não, desgraça. Bora. Voado. Cuidado, que se escorregar é melhor cair, viu? A reação dele será frustrada. Sim, dorme. Já deu, né? Essa dica aí já deu, já. Já entendi. Quer dizer, não posso não ter entendido ainda. Não sei se foi a reação, tipo, dica pra eu chegar até aqui. Ou se é a dica de quando eu chegar lá. Bora. Spider-Man, Spider-Man. Eu vou aguentar, Spider-Man. Opa, eita, eu sabia que eu pulei ali, mas dá aquele pulo de teste, tá ligado? Quando tu pula só pra testar. Tô vendo nada, doido. Queria ver. Obrigado, câmera, por facilitar a minha. A reação dele eu já entendi, doido. Já entendi. Olha o que eu achei, rapaz. Uma estriazinha aqui, ó. Só fazer a cirurgia aqui. Toma, pá. A reação dele será o caminho, então, ó. Ele reagiu. Bota a mão aqui mais perto dele. Ah, compadre. Sim, aí. Eu tentei subir no braço dele, mas não deu não naquela hora. Deus, Deus. Você vai ser longe. Eu tentei subir no braço, velho. Deu muito certo, não. Dá-lhe uma espadada tão grande na mão dele, vai ver. Bota a mãozinha, bota a mãozinha. Aí tirei uma vidazinha boa ali, viu? Eu acho que... Toma.
Aqui é o disparado. Era só ele me apertar aqui, eu tô na palma da mão dele. É, parece que ele não gosta de apertar não. A reação dele será meu caminho. Não tô nem me vendo, só pra ter ideia. Eu vou cair de novo. Opa, opa, o que é que eu tô vendo ali? O que é que eu tô vendo? O que é que eu tô vendo? Toma, que pai. Sim? Vou conseguir não. Minha estamina tá só o bagaço. Adiós, mundo cruel. E olha que eu comi calango até dar uma dor, viu? Imagina se eu tivesse comido. Vai dar tudo certo. Vou descer aqui para poder ele colocar a mão. Pronto. Economizando estamina aqui no máximo. Economizando estamina no máximo. Vou ficar aqui. Esperar ele virar de novo. Vixe, compadre, mas a estamina também vai. Nem uma bomboniere, viu? É, você poderia parar? Obrigado. Tome, compadre. Porra, doido, não consegui, mano. Vou matar ele só no bracinho aqui. Agora dessa parte aqui, meu chapa, pra eu saber o que é que tem que fazer, vai ter zero. Vou tacar um, né? Não custa nada. Ah! Aqui eu já sei, Dezão. A reação dele vai ser o meu caminho. Ah, obrigado pela dica, dorme. Agora eu vou economizar um pouco de estamina, que o bicho aqui parece ser nervoso. Só na cabecita agora. Eita, calma aí, Dezão. Calma aí, calma aí, calma aí. Calma aí, calma aí. Calm down, calm down. Mano, só aceita a morte, 10 anos. Só aceita. Já cheguei até aqui. Toma. Aí, mano. Vai demorar, viu? Tu viu o tanto que tirou de vida ali? Vai demorar. E olha que eu taquei com a força toda, viu? Quando a estamina chegar na bolinha ali, eu vou. Ou nem perdi. Ou também não tô tacando no.
Não tô tacando aqui na ferida. Pronto, agora sim, meu irmão. E eu pensando que tinha descido pouca vida, desceu foi nada naquela hora. Olha, esse colosso é diferenciado, tem que tacar mesmo em cima do negocinho. Os outros, se eu tacasse perto, já dava certo, tá entendendo? Ó, viu? Não, não tá dando certo. Se eu não tacar no negocinho... Vou descansar aqui um pouquinho. Não cai não, doido. Se tu cair... Se tu cair, eu saio do jogo. Se tu cair, dele. Mas eu vou tacar um aqui só pra tu deixar de ser besta. Vai, peguei na ferida, peguei na ferida. Peguei. Só pra eu subir aqui e tacar um. Oh, bicho. Desgraça. Chega, ele vira a cabeça pra trás assim, ó. Eita, pegou a viagem. Para de se mexer, por favor. Ah, meu irmão, bicho chato, doido. Toma ali. Já foi difícil subir até aqui, agora o cara tá... 10 anos aí pra as coisas. Também eu vou recuperar isso também. Não quero nem camar se eu cair. Eu reinicio. Começo só amanhã, viu? Só amanhã. E o cara tem umas grades aqui já pra isso. Essas grades é pra tipo ladrão, assim que nem eu. Não. Tá, os pega ladrão, tá na cabeça, né? Os pega ladrão aqui, que aí evitava mais, né? Galera assim. Oh, meu Deus. Ah, vamos lá de novo. Pronto. Parou. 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 Parou não, hein? Toma, ele de bora, 10 anos. Toma, e agora só mais um, ó. Só o tiquinho. Vou ficar até apertando aqui. É só a espadadinha, só encostar. Toma, ali, compadre. O último dos colossos. Aí sim, compadre. Eita, só que o bicho tá caindo, eu tô lá em cima. Cadê eu? Foi? Eita, e agora? Pai, será que o desejo vai ser realizado? E o avião aí também, que não podia faltar. Eita, os caras estão chegando. Os caras estão chegando, doido. Não, tá trancada a porta. Como é que abre? No começo do jogo eu tranquei. Será que os caras sabem a magia aí de abrir?
É. Eita, pera aí. Galera aqui. Voltei. Eita porra, olha aí, mano. Tá com chifre, tá com. É, meu chapa, aqui eu uso a magia proibida mesmo. Eita porra. Eu só tô sendo usado aí, até. Oi, ó, que eu tava desconfiando. The Walking Dead, viu, pai? Porra! Também precisava disso não, daí não. Pesado, mas se menos a mulher tivesse ressuscitado. Vida, isso é que dá pra fazer pacto aí com seres de outros. Eita, pô. Tá porra, espada. Eu pensei que o cara tinha botado só a pontinha da espada, meu irmão. O cara atravessou até o chão, 10 anos. Que foi loucura, viu, meu irmão?
Olha aí o tanto que o cara teve sem dó e sem piedade, viu? Mas é porque ele errou o coração aí, senão. Foda, mano. Ele fez tudo isso só por ela, véio. Só pra ela. Ixi, virei uma alminha que nem os outros lá. Será que cada colosso foi um cara que tentou fazer essa parada? É uma galera falar alto. Vou até deixar no mudo aqui, que é pra vocês curtirem mais o final, talvez. Não sei, será que é o final? Não, calma aí que tá. Nem vira uma aranha. Aí, ó. Será que cada pessoa, cada colosso foi um cara que tentou fazer um pacto aí com esse bicho aí? Eita, porra. Eita, sou eu que tô controlando. Tome, compadre. Cadê os caras? Ah, mas o cara usou foi o nosso. Ah, mas os caras. Ele tava usando a gente pra ele mesmo ressuscitar, tá ligado? Ele disse que ressuscitava a mulher, ó. Cadê o velho aqui? Aí viu como é difícil ser um colosso? Por isso que os bichos. A gente morreu pros bichos. É difícil de controlar, viu, Gui? Queria virar, os caras não estão lá, né? Eu queria virar, até porque eu tô querendo virar, viu? Pronto, dá ré. É difícil ser um colosso, viu, velho? Por isso que os caras. Por isso que a gente matava mesmo. Ei, volta aqui, 10 anos. Bora, cumpadre. Fúria de dorme, ó. Eita porra aí, ó. Cuspiu fogaréu, sou doideiro. Eu tô tentando virar. Pronto, virei. Agora eu quero andar pra frente. Mas é difícil, viu? Doido de controlar esse bicho. Ganhou o troféu, a fúria de dorme. Ah, mano, o cara tava usando a gente pra ele mesmo ressuscitar, tá ligado? E a mulher, foda-se. Ele disse, não, mas vai ter ressuscitação aí. Vai, vai. Só que no caso era dele. Vai, velho. Agora é tu. Ah, pensei que o velho ia vir no X1. Aí não, ele fez. Ó, ele fez a magia aí, velho. Até a máscara voou, velho. Sai, sai correndo.
Eita porra. Não, doido. Ressuscita mesmo a mulher. Eita, tô controlando. Tô controlando. Não, meu chapa, deixa eu ir essa mulher. Pelo menos me despedir, desgraça. Tá, porra. Bora, agro. Ai, não, não tem mais agro, não. Agro, pode ser. Foda, né? Não. Sai fora mesmo, irmão. Se eu ressuscitar, eu quebro todo mundo. Eita, porra. Vixe, aquele último cara ali, não sei se vai dar muito tempo não, viu? Escala destruída a ponte, mas selaram o caminho aí. Eita porra! Deu certo, 10 anos. Ah, não, doido. A bichinha tá viva, doido. Não lembrava não dessa parte, ó. Tá só com a perninha machucada, ó. Eita, mas aí sim, viu? Ou será que ela morreu e ressuscitou também? Mano, esse jogo. Não, acho que nem Spider. Olha aí, mano. Parada que a gente fez. E meio que a gente conseguiu o que queria, mas pagou um preço bem caro, né? E também o cara ia
Tipo, ele tava nem aí pro mundo. Ele, não, mano, vou fazer a parada aqui proibida porque foda-se porque é proibida. Ele não queria nem saber se o mundo ia acabar. Ele queria só ressuscitar a mulher, ó. Ver o pacto lá, mas sabe, né? Fazer o pacto com essas entidades aí. É tipo, não é certeza de nada. Porque acontece o que aconteceu aí. Não sei se o cara ressuscitou a mulher ou se foi a gente quando a gente tava lá no corpo do bicho lá. Tanta vontade, tanto desejo ali que ressuscitou nas últimas ali, últimas. Tá entendendo? Porque eu acho que o bicho lá, não, ele queria ressuscitar ele mesmo. Ele não queria cumprir nada, não. Acho que a gente, quando a gente tava no corpo dele, hein, conseguiu ali com um desejo tão forte ali de aí ressuscitou a mulher aí. E ela meio que ressuscitou aí, né? No meio aí, sem saber de nada. Provavelmente ela conhece o cavalo ali, o nosso cavalo, né? A Agro. E aí os colossos, tudinho, ó. Areia, areia. Tudinho que a gente passou a faca. O bicho virou uma ilha, aquele lá, o grandão lá. Mas é isso aí, galera. Uma série finalizada, mais uma, né? A gente acabou de finalizar o Spider. E agora é essa. E já vem outros jogos aí, outras séries. Tem a live do canal, né, que tá acontecendo aí. Eu jogando o Darksiders 3. E vou tentar finalizar, assim, terminar o Darksiders só em live mesmo. Dá pra aproveitar o embalo. Todos que eu fiz foi em live. Então vai ser só em live mesmo. Olha aí o grandão lá, o último. E é isso aí. Vou deixar vocês curtindo o final. Até a próxima série. Até a próxima saga. Valeu, falou. Only come a you can you